Oi, gente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rosiana Oficial. O vídeo de hoje é meu almoço da Sexta-feira Santa, tudo bem simples. Coloquei aqui nas panelas mesmo, na mesa. Tudo bem simplesinho. Aqui um feijãozinho simples, aqui abobrinha, macarrão, arroz com cenoura ralada, peixe frito, salada de ovo, batata doce e salada de tomate com repolho. E também os vinhos. Esse é meu almoço da Sexta-feira Santa, bem simples. Bom, gente, aqui está a minha jantinha da Sexta-feira Santa. Filmei o almoço, agora estou filmando a janta. A janta eu fiz um baião. Aqui a abóbora, que sobrou de meio-dia. Macarrão também, que sobrou. E as saladinhas. Aí fritei um peixe. Bom, gente, esse foi o vídeo do almoço da Sexta-feira Santa e da jantinha de Sexta-feira Santa também. Comprinhas do mês de abril. Comprei uma cartela de ovo. Não comprei mistura na feira, só comprei a cartela de ovo e duas sardinhas. Comprei também dois pacotes de milho de maçã e um de milho pipoca. Comprei dois cafés. Desculpa o barulho, gente. O barulho da panela de pressão. Comprei dois milho verde, dois extratos de tomate, um fermento, um nescau, dois corantes. Uma caixinha de flocos de aveia, um pacote de copo descartável, um pacote de farinha, era três sazões, já usei um, que tem dois, quatro alhos. Só lembrando, gente, que vocês podem comprar a marca da preferência de vocês. Eu compro essa marca, mas
Estou mostrando as marcas aqui, mas nenhuma marca está patrocinando. Comprei. Seis macarrão, duas maionese de caixinha. Nunca usei dessa maionese, comprei para mim ver se presta, né? Então, é a primeira vez que eu tô comprando essa maionese de caixinha. Um suco de pacote de suco de limão. Uma margarina de 1 quilo, 3 leites, camponês e 1 leite CGL, 2 caixinhas de creme de leite e 1 de leite condensado, 3 óleos, comprei 4, já usei 1 óleo. Um pacote de fécula de goma. Uma massa, mistura para fazer bolo de coco. E uma mistura para fazer bolo de chocolate brownie. O nome da massa é brownie. E também 2 massas de trigo com fermento e 1 sem fermento. Seis açúcar. Esse mês eu comprei só 15 quilos de arroz. Sempre eu compro um par que é 30 quilos. Mas esse mês eu comprei 15 quilos porque ainda tinha um pouco de arroz. E massa de milho também, massa de milho é flocão de milho, eu chamo massa de milho. Eu só comprei 5 pacotes porque ainda tem também. Bom, gente, essa foi as comprinhas alimentícias. Eu vou guardar as comprinhas alimentícias, depois vou estar colocando aqui na mesa os produtos de limpeza. Bom, gente, ainda nas comprinhas alimentícias, eu esqueci de falar. Eu comprei 1 sal, 2 pacotinhos de pimenta, 2 caldo de galinha e 2 litros de vinho. Também comprei 4 biscoitos recheados. Os meninos já pegaram 2, tem esse. E nos produtos de limpeza eu comprei 4 Prestobarba. Uma tesoura, um alicate para unha, alicate de unha, e um creme da pele, uma água oxigenada, um pó descolorante, 2 sabonetes, um creme dental, um esmalte, um bombril, uma lâmpada, 2 buchas de lavar louça, um sabão em barra, 2 panos de prato, 2 sabão em pó, 2 detergentes, 1 veja, 1 amaciante, 1 shampoo, 1 água sanitária,
um desinfetante, uma cera, dois absorventes, uma vassoura, um pacote de papel higiênico com 16 papel higiênico. E também comprei um botijão de gás. E o valor das comprinhas do mês de abril foi R$ 763. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se não for inscrito ainda, se inscreva. Deixe seu like para fortalecer o canal. Compartilhe o vídeo. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe.